galera, tá começando mais um vídeo da DM House. É isso aí. Engraçado é que os outros pau na lombra não fala merda nenhuma. Vocês têm que falar. Você vai levar a reclamação da Alan. Escreve, escreve o que eu tô falando. Eu sempre sei o que eu falo, porque eu conheço. Mas se você tá puxando. Não tem nada a ver, mas vocês têm que gritar. No começo eu não sabia que gritava, não. Gritar no começo e gritar no fim também, entendeu? Mas então, meu parceiro. E aí, tá de boa? Você tá gostando da casa? É um mural, tá ligado? Olha o modelo ali demais. Gente, pra quem não sabe, esse é irmão da Ju Bernini, não sei falar o nome dela. E parece que tem uma pessoa que ficou de olho nele aqui na casa, né? Não é eu. Não é eu, não. É, tá passando... Oxi, eu só nem falei. Eu nem falei. Não, engraçado é que eu nem falei quem era. Não, eu... Não, eu... Lógico, eu tô gravando todo mundo, mas eu só apontei pra ela. Não sou eu, não. Vou estar quebrando a minha cara. E aí, Cebozinho, quem você acha que é? Então, tipo assim, poderia ser eu, porque eu quero pegar a irmã dele. Mas vai confundir, mas não é eu que quero pegar você. E não tô interessado em você. Tava interessado na sua irmã, mas você falou pra sua irmã e sua irmã falou que... Ai, não... Simbolou demais. E você, fica ciúmes nessa, com ciúmes nessa situação? Eu senti os ciúmes de longe, por isso que eu vim até aqui. Eu nem vou falar nada, nem vou me expressar, não. Ai, não tem qualquer... Chegamos na linha. Então, quem será que tá querendo entrar pra família Bernini? Bernini? É você que tá querendo entrar? Não, por quê? Porque me falaram que tinha uma pessoa aqui que ficou de olho no Mucilon, no novo Mucilon, né? No novo Mucilon. E aí eu queria saber quem era, porque eu nem falei nada, eu só gravei ela que a outra já falou, não, eu não. E só eu tô aí de menina aqui. Só sobrou você. Só sobrou você, porque eu não sou. Ah, pois essa matemática, ela não tá batendo. Não é você? Não, é eu. Toca. E aí, que vocês acreditam nisso, gente? Ela falou que gosta de gente nova. Eu nem gosto de gente nova, vocês aí. É o quê? Puxa mais câmera aí. Qual que é? Eu queria saber, alguém lembra qual que é o vulgo dela que ela tem? Vulgo quê? De gostar de quê? Mucilão. Não, não venha passar pano aqui não, filha. Não venha não, viu? Aqui não, Verônica. Na hora que foi perguntar o nome do filme pro Richard, ele falou junta assim... Junta aqui, fica aqui, ó. Oh, meu Deus do céu. Na hora que foi perguntar o nome do filme pro Richard, ele falou assim... É, o nome do filme é Verônica, né? Que tá assistindo. Ele, é Valério o nome do filme. É Valério, tá pensando muito em você. E o Cebozinho ontem me chamando de Verônica. Ah, que isso aqui é Verônica, Verônica Mugo na sua casa. Ele falou que quando você tá do lado dele lá, ele não sente nada. Eu queria ver essa dúvida aí agora, senta ali só pra não ver. Senta ali só pra não ver se vai combinar. Só porque tem um pedido. Mas não, não é pra que ele sente. Ele falou que não sente nada, já vai com sair da mesa. Eu acho que ele tá pensando, finalmente Deus mandou uma coisa, tipo um Chester, um pernil. Porque eu só tava comendo pombo, urubu, galinha. Aí Deus mandou um Chester, um pernil. Quem mora em Rosa? Mas quem que tava falando? Quem tava querendo? Não, ninguém tava falando. A gente pegou na, a gente também pegou a visão, entendeu? Quantos anos você tem? Não, não precisa falar, não. Pelo amor de Deus. Quando acabar... Não é, mas ele não é tão novo assim também. Futuro. Ele vai fazer 18. E com essa cara, você é lerdo, viu? Né? Tá bacudo. Ah, eu tô feio, cara de novo. E eu vou fazer 19. Não é, não. Eu sei, a idade precisa ser dele. Ela vai fazer 22 e meio. Vou fazer 19. Eu quero que você fale aqui que eu não tenho 18. Jamais. Tá? Jamais. Eu quero. Eu estava ontem. Você tá casa de 30? Virou o que agora? Você tá tempo? Eu tô tempo? Parece que tem casa de 26, mano. 26 anos. Porra, 30. Porra, valendo. Os caras tá, tipo, acabando com você. Não, sabe o que acontece? Ele tá querendo criar uma rivalidade entre a gente desde ontem. Desde ontem, que ele já virou pra minha cara e disse que ele nem gosta de mulher. Eu falei... Contato, atrito com mulher. Eu falei que eu não gosto de contato. Você toda hora ficava assim, menina. Que mentira, eu só fiz assim, a hora que ele falou que não gostava de contato. Eu falei, coloquei o dedo nele. Eu acho que ele fez isso, eu acho que isso foi uma jogada de mestre, tipo... Eu não gosto muito de contato. Ah, então eu vou te tocar. Isso foi uma jogada de mestre. Eu falo isso porque eu sou... tem coisas que eles fazem que eu falo, eu sei o que ele está querendo dizer, eu sei tudo, parça, porque eu também às vezes faço isso. Ah, mas eu não tô sendo assim.
Não, imagina. Nossa, Lani, é por isso que você falou que você não gostava que pegava no seu peito, né? Tá ligado. Mas aí... Cante é boba, né? Eu nem falei isso. Né? Mas tá bom, né? Não, vem aqui. Agora... Tá bom, mas aí agora eu vou falar. Fala, eu esqueci o que eu ia falar. Você falou que você não gostava que pegava na sua tetinha, eu fui pegar na sua tetinha, aí você não deixou, né? Mas você tem uma tetona, porque você vai querer pegar a minha. Que eu quero pegar na sua tetinha. Sapatola sinistra. Não, vida. Aí não pode, entendeu? Essa menina é bandida, mas e aí, gente? Ceboso! Mano, esse cara já foi fazer café? Mano, eu não acredito, velho. Eu quero que você não lave esse copo não, você vê. Deixa eu perguntar. O que você acha aí? Você acha que o Avaleno vai dar leitinho na, pra ele? Ó a mãozinha aqui, ó. Ó, com a mãozinha aqui, ó. Ai, como ele disse. A mãozinha aqui, ó. Ele fica do povo, ele. Fico, você não tem reação. Tem reação não, caralho. E aí, o que você acha aí? Que você acha, Benedito? Olha, ele tirou a mãozinha. Olha, a última pessoa que se envolveu com uma pessoa... de criança aqui. Ó, a última pessoa, nada, Mucilão, que se envolveu com uma pessoa experiente, tá ali, até hoje, assim. É, a gente fica sem reação, né, primeiro? Não tem reação. De tela. Já fica pensando, mano. E vai perder. Aula. E vai perder. E vai perder pro outro Mucilão. Também, né? Vai ser de Valena. Como que você não nem tem nada, né? Ah, mas tem que tomar cuidado, né? Tomar um café. Porque, tipo, Alvin tava ficando com a Nicole, aí o Juan foi lá e que pega a Nicole também. Aí vai que ele tá ficando com a Valena e o Juan aparece também de novo. Não entendi essa lógica. Seus cálculos. Ele entendeu, mas é que eu não posso... Fala aí, ô Ceboso. What's up? Esse nigga is what you're talking about. Ela fela, não sabe brincar. Mas aí, Valena, tá interessado mesmo no Mucilãozinho ou não? Ah, ele é um novinho gracinha, né? Fofinho, quietinho. Ele é, ele é educadinho, mas eu ainda não sei. Porque esse negócio de muito bonzinho não me engana, não. Não me engana, não. Pra mim, eu gosto de gente que já mostra que não presta, que eu falo, esse é verdadeiro. Eu gosto desses assim, ó. Eu gosto de gente assim. Dele, olha aqui. Parece a Ju. É igual os que a Ju. A Ju é safadona, ela não me engana também, não. Ela é outra. Ela não me engana, não. Eu vou botar uns grãozinhos com a Ju, viu? Mas o quê? Mas ontem não foi a Rani. Eu quero avisar que ontem... Ontem a Rani, ela falou assim... Eu falei assim, Rani, o que você tá perto aí dele? Você tá querendo ele? Aí a Rani foi e falou assim, não, mas eu tô me aproximando dele pra me aproximar da irmã dele. É tudo questão de estratégia, entendeu? E nem se motivou no vídeo quando ela tava aqui, né? Né? Você ficou quietinho. Ficou quietinho aqui, não falou nada. Quero avisar aqui, a Ju tá no coração. No primeiro dia que eu vim... No primeiro dia também não. No primeiro dia que a Ju veio pra cá, tipo, não no primeiro dia, que eu vi ela, a gente já dormiu junto. No chão, porque não tinha colchão. Ela é parceira. É. Mas ela é malandrona. E a Valena vai entrar pra família Bernini. Não, calma aí também, que não é assim, né? Ela não quer entrar bem pra a família. Base, né? Ela quer só fazer um passeio básico. Ela só quer experimentar. Dá um oi, gente. Eu também tô aqui. É Valeno? É Valeno. Valeno Bernini. Cara, combina, fica ligado. Caraca, é uma coisa mais chique assim. Esse povo tem um sobrenome tão bonito, né? A gente vem Silva, Santana... Oliveira. Nem precisa de Pinto. Falar. Pinto. Amaral Pinto. Amaral Pinto, Zô? Você tem? Amaral Pinto? É isso, gente. É isso. Mas então,
Mas vocês acham então, que tá rolando um clima aqui? Ó, que eu acho que, sem dúvida, né? Sem dúvida, entendeu? Quero ver se vocês... Tá vendo que é essas carinhas... Só quero ver se você vai gostar quando pega sua irmã desse jeito aí que você tá pegando assim, ó. Vem cá! Olha! Meu Deus! Esse cara ele baixou. É bi! Mas então, gente, vocês aí comentam se vocês chipa esse novo casal aqui. Deixa no comentário. Esse novo casal aqui, entendeu? Aí, Valendo, vai. Termina o vídeo, então. Eu já falei, eles têm que deixar aqui nos comentários se eles chipam esse casal. Não, tem que deixar lá nos comentários lá. Mas olha essa carinha. Ele já achou que ia dar um beijo nele, né? Que eu fiz assim, ele já... Aí pronto, o menino ficou rosa. Hashtag que vergonha. Não esperava nem um pouco por essa. Ai, gente, aí. Esperava assim, safado. Eu vou encerrar do jeito certo, dá licença. Gente, esse foi mais um vídeo. Se você quer que a Rania... A Rania não! Ela tem um rolo com o Cebozinho e ela está nervosa porque os dois querem a Juvenile. Você deixa aqui seu like, seu comentário, se inscreve no canal. Ativa também o sininho, porque daqui pra frente é só pra trás. Eu não quero né? Juvenile nem nada, não. Eu tô só causando pra entrar no barraco. É isso aí, o barraco. Só não, pro isso barraco, aí, gente. Esse foi mais um vídeo. DMR!